Conto de fato e um carpinteiro, sozinho sem nada, também sem dinheiro. Amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza que nada era pra ela. Diga, meu benzinho, se você amaria, e com todo carinho, comigo casaria. E se apaixonava, Elias Mukibé, o imperador chegou, falando de amor. Tá vivo aí, tá? Sem nada saber, quando vi um novo amor, com ele foi viver. Mas se eu fosse um carpinteiro, e por ser princesa, eu sem dinheiro, e você com nobreza, liga meu benzinho. E com todo carinho, comigo casaria. Vive! Olha pra isso, a TV 9 de atendimento. Elias Mukibé, o imperador chegou, vem apaixonar o coração. Você existe e eu vou me entregar numa noite que jamais vai esquecer. Você existe e eu, meu coração vai ser só seu. E aí? Já faz a minha. E já faz muito tempo, a minha linda Cinderela. Já faz muito tempo, com a minha linda dela. Já faz muito tempo que eu não sei o que é. Eu não sei, eu não sei. Obrigado, obrigado, gente, pelo carinho de vocês. Olha a garçonete aí, velho. Real. Quando toco teus lábios,
existe e eu vou me entregar. Meu coração vai ser só seu, já faz muito tempo. Já faz muito tempo que eu não sei com a minha linda Cinderela. Já faz muito tempo com a minha linda bela. Já faz muito tempo. Hoje eu tô no balneário do comendador. Bora tomar uma, bora. Deixa eu tomar uma porque o negócio aqui tá difícil. Vamos tomar uma que a mata difícil, bebê. Me fazem chorar, sua felicidade. Eu sei que você é sincera demais. E sei que seu amor é de outro rapaz. O meu coração chama por você, ele chama seu nome. De noite e de dia, batida descompassada. O meu coração não consegue entender. Ele chama seu nome de noite e de dia, batida descompassada. Foi sincera demais, dizer que sei meu amor. Mas o meu coração não consegue entender. Ele bate aqui dentro e chama, ele chama seu nome, bate descompassado. O meu coração não consegue entender. Tamo junto aí, tamo junto aqui. Bate descompassado numa Bora Bodinho, bora Bodinho, meu irmão. A guitarra mais apaixonada do Brasil. Vai tocar pra vocês agora, vai, tá pronto, vai, meu irmão, vai. Beija bem. Eu sei. Mantenha a noite desse beijo. Falaram bem do cheiro do seu corpo. Conhece. Esse perfume foi eu quem te vi. Bebê vira rica, abraço. E não precisa nem explicar nada. Melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde está pisando. O nosso tempo tá quase acabando. Em meia hora o sol vai nascer. Tô no banheiro do comendador. Eu quero ouvir vocês. Quero ouvir vocês. Vocês, a porta pra... O que vale é que aqui na cama. Da porta pra fora, todos sabem que a gente é amante. Bom amigo, o que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Obrigado, minha galera, obrigado!
veja bem. Esse não tem a luz desse beijo. Falaram bem do cheiro do seu corpo. Conhece esse perfume, foi eu quem te vi. E não precisa nem explicar. Melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde está pensando. O nosso tempo tá quase acabando. Em meia hora o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. E aí? E dá conta pra casa. Oh, deixa eu ver. Oh, amigo, o que vai é que aqui na cama. Chamei. Dá conta pra prazer imenso estar aqui com vocês, obrigado. Pra falar a verdade, de todos os shows que eu fiz aqui em Manaus, o mais top tá sendo hoje, viu? Ele me chamou ali, e falou lá no camarim: Elias, você vai dar o seu caneco aí pra galera. Tá doido? Ó, oh, não é o copo. Tem um caneco lá? Tem um caneco? Aquele vídeo falhou, tá? Você tá doido, né? Quero perguntar para vocês aqui. Quem me acompanha vai saber. O último lançamento de Elias Manquibel, qual foi? Quero saber aqui. Vai ganhar um presente, viu? Último lançamento. Como é o nome da música? O último lançamento. Aê! Não, deixa ele falar, Último lançamento? Menina de rua. Dá o tom aí, o tom? Vamos dar amanhã. Pede perdão pro seu corpo.